Olá! Eu sou a professora Arlete. Eu sou a professora Amélia. Juntas formamos o primeiro ano do Colégio 21 Educar. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. E para começar o nosso mês de junho, olha só como está o nosso cenário. Em clima de festa juninas. E aí, agora a gente vai começar a nossa aula de história. E a nossa aula de história fala sobre famílias são diversas. E olha só, vamos falar da família. Continuando a aula passada, também foi falando da família, não é isso? Então, vocês vão pegar o livro de vocês de história, abrir na página 28 e na página 29. Lá a gente vai falar sobre as famílias que são diversas famílias, são vários tipos de famílias. Agora, a tia Amélia vai contar uma história falando das famílias. Hoje vou contar uma história para todas as famílias. O livro da família. Quem escreveu foi Todd Parr. Para minha família, que algumas vezes não me entendeu, mas me incentivou a fazer tudo o que eu quis, mesmo não concordando, agora percebo que é necessário muito amor para fazer isso. Algumas famílias são grandes. Algumas famílias são pequenas. Em algumas famílias, todos são da mesma cor. Em algumas famílias, todas são de cores diferentes. Nas famílias, todos gostam de abraçar uns aos outros. Em algumas famílias, uns moram perto dos outros. Em algumas famílias, uns moram longe dos outros. Algumas famílias se parecem. Algumas famílias parecem seus animaizinhos de estimação. Todas as famílias ficam tristes quando perdem alguém que amam. Algumas famílias têm madrasta ou padrasto, irmão postiço ou irmã postiça. Algumas famílias adotam filhos. Algumas famílias têm duas mães ou dois pais. Algumas famílias têm só pai ou só mãe. Nas famílias, todos gostam de celebrar dias especiais juntos. Em algumas famílias, todos comem as mesmas coisas. Em algumas famílias, todos comem coisas diferentes. Algumas famílias gostam de fazer barulho. Au! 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 Algumas famílias gostam de ficar em silêncio. Algumas famílias gostam de se sujar. Algumas famílias gostam de se lavar. Algumas famílias moram em sua própria casa. Algumas famílias dividem a casa com outras famílias. Nas famílias, todos podem ajudar uns aos outros a serem fortes. Há muitas maneiras diferentes de ser uma família. Sua família é especial, independentemente do tipo que ela é. Com amor, Todd. Espero que vocês tenham gostado da nossa história. Agora, a gente vai para o nosso livro, fazer a nossa atividade.
Observem as imagens da página 28. Famílias são diversas. Família é um conjunto de pessoas unidas principalmente pelo afeto, por afinidades. Tem famílias que é o papai e o vovô e a criança. Tem a família completa, que é o casal mais duas crianças. Tem outra família, que é só a mamãe e a criança. Agora, passando para a página 29, é falando sobre os irmãos. Eu vou falar agora da minha família. Sou eu e meus dois filhos. Então, sempre tem aquele atrito entre eles, mas depois fica tudo bem. Eles começam a conversar um com o outro, aí já vão jogar bola juntos, saem juntos, mas sempre tem aquela discussão, que é normal, não é isso? Observem as imagens da página 29. Olha essa primeira imagem. As duas irmãzinhas estão chateadas, uma virada para a outra. Já na outra imagem, eles estão brincando, jogando bola juntos, tendo aquela amizade. E na terceira imagem, também eles estão conversando e ali eles estão sendo unidos um com o outro. Então, aquele laço da família, não é isso? O amor, o carinho, a união, tudo isso reflete na união de vocês. Agora que vocês observaram as imagens, pegue o caderno de brochura de história e aí escreva o cabeçalho, nome do colégio, a data e o nome completo. E agora vamos para o item da página 28. A tia Amélia vai ler e vocês vão copiar a questão e em seguida vão responder. E essas perguntas, elas são pessoais. Vamos lá, o primeiro item. A sua família se parece com alguma dessas famílias? Se sim, com qual delas? Aí você responde. O segundo item. Você conhece famílias que são diferentes dessa? Como elas são? Aqui está dizendo, compartilhe com os colegas. Mas aí, no caso, vocês vão compartilhar com os pais de vocês. No terceiro item, ter uma família é importante? Por quê? É pessoal, aí você vai dar a sua resposta. Continuando no caderno, vocês vão fazer os itens da página 29. O primeiro item da página 29. As situações representadas nas fotografias são comuns entre os irmãos? O segundo item, você tem irmãos? Se sim, como é a sua convivência com eles? O terceiro item, como você e sua família costumam resolver os conflitos entre vocês? O quarto item, você é filho único? Se sim, como se sente em relação a isso? O último item. Se você tem irmãos, pense em algum amigo que seja filho único. Como imagina que ele se sente? Agora, vocês vão responder essas atividades no caderno. E aí, até a próxima aula. Beijos! Da tia Amélia.